dia, boa tarde, meus amores deste canal. Nana pegador, só tem eu. Nananana. Hoje amanheci assim, forrosando. E nada melhor para forrosar do que um com nordestino Fortex, que é o meu amigo Paulo Maia, gente. Olha os meus cabelos lá atrás. Hoje farei também vídeos pintando os meus cabelos e trazendo informações. Mas vamos começar o dia Fortex? Escute só aí, deixe o seu like, se inscreva no canal do meu amigo Paulo Maia, que o link vai estar aí embaixo. Um forrozeiro como eu, só tem eu. É, pois, pro povo do Nordeste e pro povo de todo o Brasil que ama um forrozinho. E Paulo Maia, olha lá eu me filmando eu mesmo. Vocês acham que eu sou doida? Dá uma nota de 200 reais, tô doida pra gastar. Doida pra gastar. Bem ali, na distribuidora. Hã? A cachaçinha, tudo de boa. Remédios, Safira, remédios, pelo amor de Deus. Safira está dormindo aqui. Meu Deus do céu. Ali, bronzeando, tomando sol aqui em plena sala. Fogo, eu. Gente, se inscreve lá no canal dele. Beijo, Paulo Maia! Beijo! Não esqueçam de se inscrever no canal dele! Olha lá atrás! Remédios, por favor! E aí, galera! Vamos chegar pra cá que eu trouxe uns boné pra dar vocês do Jacmo Bottas. Pra galera do chapéu aí, o pessoal dos cowboys. Quem quer boné do Jacmo Bottas aí? Pensa nos boné apaixonado, olha. A Jacmo Bottas, patrocinadores da gente, mandou trazer presente pra vocês, beleza? Galera do lado de cá aqui, ó. Simbora aqui, ó. Uou! Aí, ó. Desse lado aqui, vamos ver quem tá ligeiro. Aí, ó. Tem mais aqui. No meio não tem ninguém, né? Vamos do lado de cá? Simbora aí, moleque! Simbora! Só tem eu, o pepa que tira.
solta, só tem eu. O funk tudo se inventa, tudo querendo ser eu, mas se fosse com a mim, safadinho pegador, o playboy que tira a ronda. E os dois de tudo me vê, tudo querendo ser eu, mas estiloso igual a mim. Só tem eu, safadinho pegador, só tem eu, o playboy que tira a onda. Só tem eu, os dois de tudo me vê, tudo querendo ser eu, mas estiloso igual a mim. Só tem eu, safadinho pegador, só tem eu, o playboy que tira a onda. Só tem eu, os dois de tudo me vê, tudo querendo ser eu. Pensa num piseiro bom demais da conta. Cadê o grito dos apaixonados aí, ó? Tem muito nego apaixonado demais. Levando vocês que já tem um mega show com uma das melhores duplas da atualidade hoje, Bruninho e Davi, beleza? A galera do Mato Grosso do Sul já estão presentes por aí, tanto fica aqui um beijão no coração de vocês pela hospitalidade, beleza? Agradecer também a todos os amigos que acompanham a gente aí. De coração, a gente quer mandar um beijão pra vocês.